Olá, olá, meus amigos e minhas amigas aqui do YouTube, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Aqui quem fala é Antônio, do canal Orquídeas de Rondônia, um lugar onde você vai estar aprendendo a cultivar orquídeas de uma maneira simples, fácil e prática, sem muitas complicações. Caso você tenha alguma espécie de orquídea aí na sua casa e não sabe como cultivá-la, e até mesmo você que já cultiva orquídeas, já tem o conhecimento, mas quer aprender aí algumas dicas de aplicações de produtos naturais, convido vocês para se inscreverem aqui no nosso canal, para fazer parte, por favor. Também já peço, por gentileza, que vocês deixem o like aqui nesse vídeo. O like é muito importante, tá? E no vídeo de hoje que eu vou estar trazendo, eu vou mostrar para todo mundo como que podem estar salvando as nossas orquídeas com o alho. Tem bastante gente me pedindo aqui no YouTube, nos comentários, lá no Instagram e lá no TikTok. Tem bastante gente me pedindo para falar do alho. Já temos vídeos no canal falando sobre o alho, mas nesse de hoje eu vou estar dando uma dica de como vocês podem recuperar as suas orquídeas, tá? Aqui no canal nós temos vídeo dele explicando para fazer fertilizante e fungicida. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando como vocês podem utilizar o alho para estar salvando as suas orquídeas que estejam quase mortas aí, orquídeas que não soltam flores, orquídeas que não têm raiz. Se você tem essas orquídeas em casa, fique por gentileza até o final desse vídeo, você não vai se arrepender, tá? Porque vocês precisam ficar até o final para poder aprender o passo a passo certinho. Se vocês perderem alguma parte e fizer errado aí na sua casa, pode estar matando as suas orquídeas muito mais rápido. Então, por gentileza, fiquem até o final sem mais enrolação e bora para o nosso vídeo. Pessoal, sempre nos meus vídeos, quando eu vou explicar sobre algum produto natural assim, eu gosto de falar qual que é as propriedades, os nutrientes e os benefícios que o produto proporciona para as nossas orquídeas, tá? É melhor do que eu chegar aqui e falar para vocês: pessoal, pega o alho e coloca nas suas orquídeas, só maceta e coloca, entendeu? Não é viável fazer isso, então eu gosto sempre de explicar. Para quem não sabe, pessoal, o alho, ele é muito rico em proteínas, ele é rico em carboidratos, fibras, vitamina C, magnésio, selênio, cálcio, potássio, fósforo, sódio, ferro, alicina, colina e vitamina B6, tá, pessoal? Para quem não sabe, a vitamina C que contém no alho ajuda as nossas orquídeas a estarem tendo florações maravilhosas, como essa daqui, que veio com 31 botões de flores, tá? É um Catasetus sacato, planta que está plantada aí no pó de serra com pedra brita e casca de pinos. Adubação de osmocote deu um resultado maravilhoso, olha aí. E eu, claro que eu uso também a água do alho nelas, tá? Como fungicida, pessoal. E querendo ou não, elas absorvem os nutrientes pelas folhas também. Olha só como que deixa as folhas bonitas e saudáveis, tá vendo? Então, pessoal, vocês podem utilizar aí. Nós vamos estar precisando de 1 litro de água e 5 dentes de alho, tá? 5 dentes de alho e 1 litro de água. Nós vamos estar pegando os 5 dentes de alho, batendo na água, nesse 1 litro de água, no liquidificador. Feito isso, vamos estar coando para ela ficar assim, ó. Sem nenhuma polpa do alho, tá? A água tá bem limpinha aí, sem a polpa. Essa espuminha aqui é do alho, tá, pessoal? Então é tudo tranquilo. Do jeito que está aqui, tá perfeito. E também vamos estar precisando da nossa orquídea, que vai ser salva aí com o nosso caldo de água de alho. Beleza, pessoal? Entenderam, né? 1 litro de água, 5 dentes de alho. Bate no liquidificador, coa, pega a sua orquídea, que no caso eu vou estar usando essa daqui, que é uma catleia. Vocês podem reparar que está bem debilitada, porém, ali no pezinho dela, eu vou tentar virar aqui para mostrar. Olha só, bem ali no pezinho dela está vindo uma brotação. Aqui vai ficar melhor, olha lá. Ali no pezinho dela, se vocês repararem, vai estar vindo uma brotação, olha lá, tem uma gema. Então é sinal de que dá para salvar, tá, essa orquídea. Então fiquem aí, que agora eu vou posicionar a câmera para eu poder estar mexendo aqui, manuseando a orquídea, porque eu filmo sozinho, tá, pessoal? Pessoal, sempre quando a gente for tirar uma orquídea do vaso, nunca cheguem puxando ela já para cima. Sempre pegue, aperte assim, ó,
o vaso dos lados para ir soltando o substrato, tá? Deixando ele frouxo, as raízes que vão estar grudadas no vaso também vão estar se soltando, e assim você vai evitar o máximo estar estourando aí as raízes delas. Beleza? Agora, feito isso, é só nós puxarmos com calma. Sempre quando vocês forem mexer com orquídeas assim, não precisa pressa. Olha só, saiu o substrato lá, tudo bonitinho. Não precisa pressa para não machucar mais a orquídea, não danificar mais ela. Ó, já saiu um pedaço podre. Vocês podem reparar que ela está bem debilitada, não tem nada de raiz nova. Ó. Nada, nada, nada. Deixa eu só pegar o zoom aqui. Olha só, não tem nada de raiz nova. Uma orquídea que estava praticamente à mercê. Como tem bastante plantas aqui, eu não consegui ver essa, tá? Essa daqui é a única doente que tem aqui no momento, graças a Deus. E agora nós vamos estar fazendo o preparo dela. Pessoal, eu vou lavar as raízes aqui, tá? Com a água. E já eu volto pro vídeo não ficar muito extenso mostrando ela lavando. Pronto, pessoal. Já estamos com ela lavada. As raízes bem lavadinhas. Vocês podem reparar que eu tirei todo o substrato. Também cortei um pouco das raízes, porque elas já estão praticamente mortas, né? E assim também vai estar dando uma estimulada nela aí. Agora nós vamos estar pegando a nossa orquídea e vamos estar deixando ela de molho nessa água com alho durante 20 minutos. Olha só para vocês verem, eu vou puxar aqui para ficar melhor. Olha só, ficou bem mergulhada, tá, pessoal? É água com alho, essa espuminha aí é por causa da batida no liquidificador. Também tem como fazer esse processo com o detergente neutro. Porém, esse conteúdo eu vou estar trazendo em outro vídeo, mais pra frente. Então, se você quiser aprender como salvar as suas orquídeas com detergente neutro também, não perca a oportunidade. Se inscreva no nosso canal, por favor, e venha fazer parte. Beleza, pessoal? Pronto. Feito isso, a nossa orquídea já vai estar aí pronta para fazer o replante, tá? Olha só. Eu gosto de dar uma mergulhadinha nela. Só que aqui vocês têm que deixar os 20 minutos. Eu não vou deixar aqui, tá? No vídeo, porque estou fazendo a demonstração para vocês. Mas na hora que eu acabar o vídeo, eu vou voltar ela aqui para poder fazer de novo, tá? Aí eu faço esse mesmo processo de novo e já coloco ela. Pronto, pronto, pessoal. Agora nós vamos estar fazendo o replante dela. Pronto, pessoal. Esse aqui é o vasinho que eu vou estar utilizando, tá? Bem furado embaixo. Coloquei isopor no fundo para poder fazer o dreno da água, tá? Eu uso sempre isopor ou a pedra brita. E aqui é o substrato que eu vou estar utilizando hoje, tá? Pessoal, aqui tem carvão, pedaços de ossos, como vocês podem ver. E esse preto aqui é a casca de arroz carbonizada. Beleza. Esses três substratos, pessoal, tem um papel fundamental aí para ajudar a orquídea a se desenvolver melhor agora nesse replante dela, que ela já foi tratada e está bem debilitada. A casca de arroz carbonizada, que é essa daqui, ó, ela contém a vitamina B1, pessoal. A vitamina B1, para quem não sabe, estimula o enraizamento das nossas orquídeas. Então, a partir do momento que vocês viram que essa cataleia está sem raiz, porém já foi tratada agora com a nossa água de alho, eu vou estar plantando ela nesse substrato aqui. O que que acontece? Essa casca de arroz carbonizada aqui na minha mão vai ajudar a nossa orquídea lá, a cataleia, a estar enraizando para poder se desenvolver. A partir do momento que ela começar a enraizar, ela já vai estar emitindo brotos bonitos e saudáveis aí. Caso você já tenha feito esse teste na sua casa aí, deixa aqui nos comentários para a gente saber, fazendo favor, beleza? Então vamos lá, pessoal. Aqui está o substrato, ali está a nossa orquídea e agora eu vou mudar aqui a posição. Pronto, celular posicionado, vamos estar colocando uma camada por cima assim, eu sempre gosto de fazer isso, ó. Coloco uma camada. Por que que eu coloco essa camada, pessoal? Para quando a orquídea já começar a soltar as raízes dela, ela já ter contato aqui logo direto com o substrato e não direto com o isopor que está lá no fundo, tá? Vamos estar retirando a nossa orquídea da água com alho. Olha só, aqui é simples, tá, pessoal? Segura, eu seguro ela aqui assim, ó. Olha lá. Pronto, segurei ela aqui dessa forma. Agora eu vou estar preenchendo todo o espaço com o substrato. Olha só.
Pessoal, esse aqui é um processo que vocês podem fazer aí com qualquer orquídea, tá bom? Só não errem na mistura, na mistura do alho. Por isso que eu peço no começo do vídeo que vocês fiquem até o final, para poder pegar certinho todos os macetes e não errar aí nas suas casas. Pronto. Do jeito que está aqui, pessoal, eu não gosto de encher tudo, tá? De entupir ao redor da planta com o substrato. Eu vou mudar aqui agora a posição do celular para ficar melhor a visão. Pronto. Olha aqui como que ficou. Vou puxar bem pertinho para vocês repararem certinho. Observem com atenção para poder fazer aí na sua casa. Pessoal, o que que acontece se a gente entupir aqui assim de substrato tudo? Vai sufocar a planta, tá? Eu gosto sempre de deixar ela assim, ó, com um pouco de espaço. Olha só, vocês podem ver que ficou uns espaçozinho ali, ó, aqui também atrás. Esse espaço é bom porque não vai sufocar a planta, então ela vai ter uma liberdade para poder soltar as raízes dela e as raízes percorrerem o vaso aonde elas quererem ir, tá ok? Para puxar os nutrientes necessários. Pronto, feito isso, pessoal, do jeito que já está aqui, vocês podem estar colocando ela em um lugar que tenha bastante sombra, porém muita iluminosidade, muita claridade, tá, pessoal? Coloquem ela embaixo de algum pé de árvore, um pé de árvore que não seja muito fechado, tá? Pode colocar também a sua estufa, como essa daqui, a minha. Olha só, aqui tem um sombrite. Esse sombrite protege elas do sol pleno. E é isso daí, pessoal. Feito isso, mergulhou lá na água do alho, retirou, fez o plantio, seguiu o passo a passo do vídeo. Agora é só vocês estarem procurando um lugar bom aí para colocar ela e deixar, que logo logo ela vai estar emitindo brotações. A rega para vocês fazerem nela nesse estado aqui pode ser feita um dia sim, dois dias não. Se a sua região não for tão quente, for mais fria, pode fazer aí uma vez por semana, tá, pessoal? Ou vocês reparem, molhou na segunda, vai lá na quarta-feira ou na quinta, pega um palitinho de espeto, enfia no substrato e puxa. Se o palitinho sair molhado, é porque o substrato está úmido ainda, então não tem necessidade de você fazer a rega de novo, beleza? Pronto, meus amigos, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês realmente tenham gostado. Temos aqui várias brotações, resultados dessa água do alho. E também tem uma outra forma que vocês podem estar fazendo uso dessa água, que é borrifando nas folhas. Olha só, esse daqui, pessoal, é só um macetezinho para vocês que ficaram até o final do vídeo, tá? Essa mesma água com alho que acabamos de fazer o vídeo para salvar as nossas orquídeas vai servir como fungicida e um repelente aí para as nossas orquídeas. Então nós podemos estar, ó, Antônio vai entupir o bico do borrifador. Pessoal, eu coei essa água com alho duas vezes, tá? Com um pedaço de pano velho. Peguei um pedaço de pano velho e coei bem coado para não entupir, tá? No paninho, passei no paninho lá. Então não tem problema. Vocês podem passar nas folhas, ó. Pelo menos esse meu borrifador aqui, ó, não entope. Eu coei no pano, tá? Não coei na peneira normal para poder colocar aqui no borrifador. Pronto, pessoal, passando aquela grandona ali, ó, tá muito bonita também. Pronto, aqui eu já preveni elas. Agora, quando acabar o vídeo, eu vou passar nessas que estão empenduradas aqui. Pessoal, por gentileza, se você não for inscrito aqui no nosso canal, se inscreva. Venha fazer parte aí desse canal maravilhoso que cresce cada dia mais. Muito obrigado de coração a vocês que ficaram até o final do vídeo e a vocês que já são inscritos. Que Deus abençoe grandiosamente a vida de cada um de vocês. Tanto você que é inscrito, tanto você que não é inscrito. Que Deus possa abençoar a sua vida e a vida de toda a sua família de coração. Muito obrigado, fiquem todos com Deus e tenham uma ótima semana.